Heatmaky got the hit though. Heatmaky got the hit though. Frazan também. Vem a bola, de curva, passou pelo Noga, Frazan, tapinha do Gabriel Batista. Gabriel decolou, foi buscar uma bola complicada, veja aí. Ali pelo flanco esquerdo, pode sair o cruzamento e saiu para o flanco direito, cabeceamento, grande defesa esta. Gabriel Batista. Vem chegando numa boa bola dentro da área. Quem sabe agora, que defesa do Gabriel Batista! Numa enfiada de bola pro Canela, que de canhoto. A se afastar, Vargas. Vai executar o livre, puxado para o lado do guarda-redes, Gabriel Batista. A fazer uma boa intervenção, a jogar pelo seguro. Aqui, Naninho. Pra Lefmang, ajeitou, bateu o Gabriel Batista. Saiu fraco o chute do Aleph Manga. Ramon, bota a velocidade, bateu pro gol. Pega em dois tempos Gabriel Batista. Danilo Barcelos para a bola, levantou, Frazan, cabeceia para Gabriel Batista fazer a defesa. Heatmaky got the hit though. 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 We'll be right back.
Heatmaky got the hit though. Heatmaky got the hit We'll be right back.